Uma foi? Não sei. O que foi que aconteceu? Não sei. O senhor capotou o carro, não? Não sei. Eu estou lhe fazendo uma pergunta. Estou lhe respondendo, não sei. Bebeu hoje? Não. Não bebeu? Não sei. Não sabe ou... Não sei. Como é que foi o acidente? Não sei. Vai ficar só no não sei? É. Dirigir embriagado, o senhor sabe o que é crime? Não sei. Não sei. E esse sangue na cabeça? Não sei. Também não sabe. Também não sei. Tem alguma pessoa com o senhor no carro? Não. Ela sozinha? Não sei. Como é que foi a situação? Como é que não foi a situação? Sei. Pegou a... Não sei. Mas o senhor tá com cheiro de álcool. Não sei. Você tá sentindo? Tô. O problema é seu. Ou quantas horas? Não sei. Não. Não. Bom, Zé, como é seu nome? Não sei. Também não sabe. Ele não sabe de nada. Tá embriagado, né? Ele capotou aquele carro aqui. Não tá, não? Conversei com o filho aí. O cheiro tá muito forte. Ah, é? Ah, tá embriagado pelo cheiro, é? Pelo cheiro? O senhor vai... Confirma isso? Confirma aqui, ó. Vai aonde? Não, eu quero panva. O seu cheiro. Eu quero panva. Pegou é, a... É, fala só que eu tô embriagado. Tem condição de provar que eu tô embriagado? Pelo cheiro. Cê... Você tem condição de dizer que eu tô embriagado? Tem? Então diga. Você vai ser levado pra delegacia e lá você vai conversar com você. Eu vou. Quem vai confirmar que eu tô embriagado? É você? Todo mundo aqui. É você? Todo mundo como? Seu estado alterado. É fada, rapaz. Quem vai confirmar que eu estou embriagado? O senhor mesmo, é tá, confirmando. O senhor mesmo tá confirmando. Eu tô confirmando? Então vamos parar por isso. Vamos parar por aí. Acabou. Como é o seu nome? Não sei. Você não vai dizer seu nome? Não. Tá bom. Eu vou mostrar a situação do seu carro, tá bom? O problema é seu. Tá chegando agora um carro...